He's moving. Range correct 650. When he clears the civilians, he's mine. Em cima nos morros aqui pra ver. Você entrou no avião que lado dele? Por trás. Ó, já tô vendo os hangares já. Tá em outro aeroporto, vamos ver se não é perto. Peraí que a gente já vai. Dá pra entrar no banco? O que será que vai ter dentro do banco? E aí, Detran, tá sobrevivendo aí? Eu tô achando uma. Eu tô avistando uma antena. Duas antenas. Ah, aquela vermelha, né? É. Tu não vê? Ontem passou a alta da Compadecida uma Fox. Nossa! Muito bom, velho. Não dá pra rir com aquela porra. Na Fox? Aham. Mas... Uhum. Entendi o que ele tava fazendo na Fox. Fox tá sem programação, ó. Tá. Invadia. Morreu. A lenha vazia. Eita, é. Acabou. Ah, não deu nenhum lendário. Pô, queria só um de conjunto. Tem que fazer o ato todo, velho. É. Tô quase no... É, acho que é. É eu, então. Na estrada de terra? É. Aqui, ó. Para aí, para aí. Aê! Caralho, Detran. Ih, não dá pra entrar não. A detonação, cara. Meu Deus, a explosão da mulher não acaba. Que porra é essa? Excelência number 7. Number. Opa, tem alguém tirando em mim, tem alguém tirando em mim. Oxe, eu já sei o que eu vou fazer, mano. Vou botar a porta, Meteoro, pistola. Não, já corri já, tem alguém atirando em mim aqui no aeroporto. Eu não vou abortar não. Na bota.